A quarta Casa Regional de Economia Solidária foi inaugurada no bairro Santa Catarina, um dos mais pobres do município de Sapucaia do Sul, na região metropolitana de Porto Alegre. O local vai servir para comercializar artesanato, artigos de confecção, utensílios de cozinha e produtos da agricultura familiar. Nós temos um palco de inscrições, de cursos, de qualificação, que tem a relação imediata com a Secretaria de Economia Solidária do Estado, onde nós temos cursos de capacitação e também as cadeias, os arranjos produtivos que já são pertinentes, como nós temos aqui o desenvolvimento de práticas de mais de 15 espaços, áreas, atuações na área do osso, do artesanato, da culinária, das frutas nativas e assim por diante. Além de ponto de comercialização, a casa também vai ser utilizada para a formação de gestão e certificar empreendimentos. O prefeito do município, Vilmar Balim, destacou a importância da parceria Estado-Município. Nós sabemos o que isso está transformando na vida dessas pessoas que precisam do poder público numa política que dialoga, né, com o emprego, que dialoga com a renda. Outras quatro casas de economia solidária devem ser construídas no Rio Grande do Sul. Na ocasião, o governador Tarso Genro falou sobre a política do Estado para pequenos e grandes investimentos na economia gaúcha. Corta a estrutura produtiva do Estado da base até o topo. Aqui estão os produtores, né, que se reúnem solidariamente para produzir, para comercializar e para mostrar o seu trabalho, né, para o desenvolvimento da sua atividade comercial, produtiva e familiar. O governo trata a economia como um todo, trata a economia de maneira integrada, vai do grande empreendimento de uma multinacional até a economia solidária de base. E esta casa que representa esta visão do governo para o desenvolvimento do Estado.